Oi pessoal, hoje eu vim aqui para fazer uma fogueira e como tá um pouquinho frio, a gente vai assar uns marshmallows. Meu nome é Ana Luísa, vocês estão no canal Luísa Criativa. Agora que a lenha está cortada, já podemos montar a fogueira. Grandes embaixo. Sim. E agora a gente vai cruzando as outras assim. Essa daqui, ó, pra você poder pegar Pessoal, a fogueira já está pronta, mas vocês têm que deixar o seu like, senão nunca vai chegar a noite. Aí como é que a fogueira vai ficar acesa? Deixa o like, pessoal! Ó, a fogueira disse, e se inscreve no canal também. Por favor, deixem um like. Quando eu estalar os meus dedos, vai ficar a noite. Pera! O quê? Eu tenho um recado muito importante pra dizer. Qual? Criança mexe com fogo? Não, Criança mexe com serra elétrica? com certeza não. Então quem tem que ajudar a criança? Os adultos. Criança não mexe com fogo, senão o que acontece? Ai, minha mãozinha. Queima a Ou mão. então, quando eu era criança, sabe o que diziam? O quê? Que criança que mexe com fogo faz xixi na cama. Eu é que não vou mexer com fogo, tchau. Calma, Luísa, calma. Agora que a gente já deu o recadinho pra todo mundo de que não pode mexer com fogo e não pode mexer com coisa que corte, Se não corta o dedo. a gente pode acender a nossa fogueira. Tcharam! Mas a gente não vai acender a fogueira de dia, senão o pessoal não vai ver a fogueira. Esqueci, né? A fogueira só é legal de noite, quando fica bem friozinho. Aí a gente acende a fogueira pra esquentar a mãozinha. Então, agora a gente vai chamar a noite. Sim, Salabim. Que fica a noite pra mim. Já chegou a noite. E agora vamos acender a fogueira. Fogueira. Agora vamos acender a nossa Com fogueirinha. certeza eu não posso acender porque eu sou criança. Ai! Ê! O fósforo caiu lá embaixo. Foguinho. A gente tem marshmallow para sobremesa e a nossa janta vai ser Salsicha! salsichas. Toma. Olha o fogo, pessoal. Coloca elas no fogo logo, pra não esquentar rápido. Volta aqui, foguinho. Fica uma delícia. O foguinho quer fugir de mim. Olha, uma faísquinha. Nossa, acho que queimou em cima. Olha aqui. Queimou? Deixa eu ver. A minha queimou. Delícia de salsicha. Olha aqui, a minha queimou. Salsichinha defumada. É daquela dos índios. Eu trouxe um pouco com maionese.
nessa pra gente botar a salsicha dentro quando estiver pronta. Ai, eu quero dar uma mordida. Coloca no fogo. Você é fogo fraco, mas é fogo forte, por isso que eu não fico queimada. Olha, uma festa de explosão. A minha tá pronta. A minha também, ó. Agora eu pego a salsichinha, Espera, deixa eu ver. coloco no pão e vou provar. E boto o meu palitinho no fogo pra virar lenha também. Quer botar só no pão? Bota ela no pão. Bota aqui no pão. Não bota na mão. Bota ela dentro do pão. Aí amassa e puxa o palito. Parecia que eu tava comendo papel. Gostoso, hein? Muito bom. Depois vão ser os marshmallows. Fica bem quentinho, ó. E agora a gente vai usar esse marshmallow de acampamento É feito aqui, ó. das balinhas Fini, Olha aqui, pessoal. Já tem aqui, ó. ideal para assar. Então vamos testar esse marshmallow da Fini, que é de assar na fogueira. 3, 2, 1 e... Ai, é aquele bem derretido. Será que ele fica derretido? Eita, o meu! Ai, o meu queimou. Meu Deus, tá indo fogo para todo lado. Que legal! Olha como é que tá ficando. Socorro! Ah! Ah, não, o meu tá todo queimado. O Nossa, meu tá ficou preto. igualzinho, ficou bem crocante por fora. Pessoal, olha aqui, o meu tá preto. Ficou super crocante por fora. Será que tá maciozinho por dentro? Sopra. Eu acho que... Meu Deus do céu! Ai. Tá quente demais, sério. Eu quero mudar de lugar. Morri. Gostou? Muito bom. Ai, olha o meu. Ele gruda na boca, parece, pessoal. Olha só, ele fica crocante. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Vocês já viram uma fogueira que faz tanta fumaça assim? Vocês já viram uma fogueira numa festa junina, em uma festa da roça? Eu vi uma fogueira, propaganda enganosa. Pegaram umas madeiras, colocaram um negócio de vento e colocaram papel pra fingir que é uma Ah, fogueira. mas era dentro da loja, né? Não podia ser uma fogueira de verdade. Não, tava no meio da rua, né? Então, um super beijo e Tchau! tchau! Marshmallow! O meu ainda não tá pronto. Vou ter que esquentar.